chuva, hein? Só na chuva, mas nossos trabalhadores saíram hoje para dar uma adiantada nos aterros que tem ali. Tem muito aterro. Pressão, caminhãozinho, vamos. Ô, caminhãozinho valente. Vou jogar aqui para aterrar aqui que tá uma levada aqui, cara. Eu vou começar daqui mesmo. Só na pressão, tropa. Vamos lá fazer esses fretes para não perder o dinheiro, né? Oxe. O motorista estão tudo aperreado para ganhar dinheiro final de ano, tropa. Eita, motorista louco. Vamos lá, vamos lá. Vamos vencer essa luta.
Quase que nosso motorista cai no elevado, né? Não passar por trás daqueles barros ali. Bora, o pneu da frente tá só lama, bro.